hoje aqui é no dia 4 de julho de 2023, no município Varjota, mais especificamente no local chamado Pedra do Índio, onde nós encontramos aqui uma quantidade enorme de pinturas rupestres, né? E assim, aqui você tem várias figuras geométricas, tem figuras antropomórficas, né? Zoomórficas. Então, uma variedade muito grande de figuras aqui nesse painel. Um painel enorme, muito interessante, né? E assim, é uma grande alegria poder estar aqui, né? E estar constatando, né, esse sítio arqueológico. Então, nós vamos agora mostrar outros locais aqui que tem nessa mesma Pedra do Índio, né? E vamos evidenciar aqui a beleza desse painel. É um painel realmente muito bacana, muito bonito, né? E assim, com uma quantidade enorme de pinturas rupestres.